essa nova edição da Tititi, que agora está saindo às quartas-feiras. Agora chega às quartas. Agora chega às quartas. Uhum. Tem tudo sobre essa reta final também de O Outro Lado do Paraíso. Clara faz Sofia Mofar no hospício. A Má até tinha dado um toque a esse respeito pra gente. Mas, assim, tem um lado dessa história que é o crescimento. Quem tomou conta da novela, quem virou o astro da novela, foi o Thiago Fragoso. O Patrick, no final, então, a novela é dele. A novela ele, na verdade, ele é... Era para ser o Gael. Sim, mas agressor não conquista ninguém. Não. Né? O público rejeitou. E vai ter uma cena muito bonita no penúltimo capítulo do Gael no meio de todo mundo falando que o Patrick, que ele, né, o que o Gael não teria mesmo que ficar com a Clara, porque é um agressor. O homem que agride uma mulher não tem o direito de ter ele, de Gael, volta. O Gael falando isso, o Sérgio Guizé dando um recado sobre o personagem. O Gael. Mesmo, tá. Ele, porque aí a Clara já vai ter casado com o Patrick e ele fala isso no meio ela de ela vai mundo. Casar com ela o Patrick vai mesmo. E vai ficar grávida e vai ter a Beatriz. Que vai ser uma bebezinha. Ela já sabe tudo. Ela vai ter uma bebezinha. Bebezinha. Uhum. E ele fala, não tem direito. E é uma lição que o Valcir quer dar e quer insistir nessa questão que realmente agressão, violência doméstica é uma coisa muito grave, muito séria. Pode ser recorrente. Então, né, a gente... Tudo bem, todo mundo tem uma... Pode ter uma segunda chance, mas é uma questão muito séria, né? Gente, tá. A gente já vai saber também o destino de outros personagens, porque a Caetana, minha queridinha, vai morrer também, né? Assim que a Laura Cardoso sai da novela. E a Fernanda Montenegro deu uma declaração muito interessante, que ela quer saber até que ponto vai esse casamento do Josafá com a Mercedes, porque ela não gosta dessa história de mão na mão. Ela quer completo. Eu acho que ela tá certa. Não, mas vai ter. Vai ter. Vai. Tá vendo? Ela tem com todo sabe mundo tudo. Tudo. Por que não, né? Que história é essa aí? Caetana morre, quem mata? Então, eu acho que... Não, ela morre. Ela morre de morte morrida? E eu acho que vai ser um dos momentos mais emocionantes da novela. Com Laura Cardoso, então. Então, né? Vai ser assim, quem vai colocar a vela na mão dela... É a Mercedes. Então é o encontro das duas grandes damas da novela. Sim. Né? A Fernanda Montenegro e a dona Laura Cardoso. Eu acho que é uma forma. Foto. É uma forma do Valcir homenagear as duas. A Caetana, ela fala, não, eu já tô indo, não chore, porque eu já tô indo. E aí a Mercedes vai até lá, é outro encontro das duas que foram rivais no passado. Sim, toda o amor do Josafá. Exatamente, mas a Mercedes fala para ela, eu só tenho a te agradecer, de novo, porque se não fosse isso, eu não teria tido essa minha vida com as vozes, eu não teria ajudado tanta gente, você fez esse bem para mim. E aí a hora que a Caetana se despede, vai ser... O texto é lindíssimo. É mesmo? Assim, o texto é lindíssimo. E é no penúltimo capítulo, né? Então vai ser aquela coisa bem... Bem terna, bem assim, emocionante, que comovente. Pegar, gente, e o texto das duas divas, né, maravilhosas. Maravilhosas. E o Lima ali do lado. Claro. É verdade que o Valcir escreveu o bilhetinho para todo o elenco de despedida já? Toda vez que alguém sai de cena, ele escreve alguma coisa no último capítulo. Sim. Agradecendo todos barato, eles. Né? Desde olha a só. Atriz que fez a Vanessa lá atrás. Todos eles, e ele escreve é coisas muito lindas. Né? Dessa vez ele tá mandando um recado pra todo mundo, porque como ele já escreveu o final da novela e ele tá com mais tempo, ele tá acompanhando mais de perto as gravações e mandou um recadinho pra todo mundo, recados lindos, inclusive. Mas vocês viram a declaração da Fernanda Montenegro falando da importância de ter colocado na novela essas pessoas mais velhas? Sim. Nossa, foi emocionante, incrível. Uhum. E de uma sensibilidade do Valcir também, de prestigiar, né? Não, essas né? pessoas exatamente. Com mais idade. E ela tá bem feliz com isso, dizendo que tem que ser assim mesmo. São essas veteranos pessoas... maravilhosos. Sim, são veteranos. Todo mundo ali. Essa novela tem essa particularidade, também a revelação de novos talentos maravilhosos. Sim. Né? O Anderson, o menino que faz o xodó, é Laura. Coisa, assim, né? A Bela de Pia, maravilhosa também, a menina que faz a Cléo, a Giovana, o Alejandro, que não é tão, já fez outros trabalhos, mas tá fazendo aí aquele policial apaixonado pela... Acerto, a Júlia Dalavia, que eu nem considero novata, porque essa menina lá é um papel atrás do outro, emendando, maravilhosa, grandes jovens talentos aí, muito lindo. E mistura gostosa, né? Um encontro gostosa, de gerações mas assim, parece que alguém sai triste.
triste, mas ao mesmo tempo agradecida a Grazi Massafera pela personagem que acabou não dando tempo de ser desenvolvida como se esperava. É, já não a gente era comenta. Ela. A protagonista é a Clara, então é aquela coisa que a gente tem que saber, né? E agora ela tem o final feliz com o Mariano, tem tudo isso.